Aí, o nego acabou de tirar o vitelo aí, ó. Aí. Show de bola, hein, nego? Bom, hein? Olha lá, ó. Ô, oh, louco! Esse aí, bat... senhor Messias, pra você, ó. Senhor Murilo, também, ó. Tá aqui, ó. Esse vai pro Murilo. Aí, ah, tem o Bruno também aqui, Bruno. É pra você também, ó. Galera, estamos chegando aqui no Pesqueiro Três Irmãos para mais uma pescaria. Hoje veio meu amigo Catuí, meu amigo Nego. E é isso aí. Agora a pescaria está fechada. Vamos que vamos. Vamos só nos pesqueiros aí. Olha aí, estamos chegando, hein, gurizada do céu. Vai dar bom, se Deus quiser, nós vamos. Aí tá com a varinha preparada. Não, aí é pesca raiz, né, filho? Vamos chegar aí, vamos ver, gurizada. Vamos ver, gurizada. Chegando ali, arrumar as coisas, eu já mostro pra vocês aí como que vai ser. Já já o Catuí disse que vai tirar um tamba de... Quanto, Catuí? 4 quilos. Quilos. Ah, vamos ver isso então. Isso vai ser pro Messias. Isso é pro Messias. É isso aí, o Nego tá lá, ó. Já vou reforçar aí, galera, ó. Play Pesca agora com a gente. Camisetona top aí, ó. Logo, logo as outras já estarão aí no Mato Grosso do Sul. E vamos pescar. Vou deixar o link... Tá? Das compras aqui, ó, na descrição do vídeo pra vocês. Bora pegar o peixe, nego? Estamos aí, aqui no pesqueiro do nosso amigo Arthur, na Itamaraty. Vamos lá, ó, vou pegar aquele. Hã? Lá. Lá que tá o peixe. Lá que tá. Só porque puxou o meu lá, né? Ó, e aqui tá um. Um lunetinho micro, ó. Ultralight, só pra gente se divertir. A isca que eu tô utilizando, galera, é isso aqui, ó. Tripa de frango. Beleza? Vamos que vamos. Aí, gurizada, o peixe levou a cantinha do Nego pra dentro d'água e ele tava dormindo aí. Olha lá. Olha o que que fez ali. Olha o meu Nego. Eu já triste, bicho. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra perto. Caraca, vou ter que tirar esse daqui. Por favor. Vem, vem pra cá. O fulano. Traz ele pra cá. Nossa, olha, que fez ele. Hein? Puta, recolhe ele pra cá, pra beirada aqui. Ó, o Nego abrindo a pescaria aí, gurizada, ó. Tava montando a outra atrás e deu uma cochilada, o peixe levou, cara, por dentro da água. Olha a sujeira que fez, aí ele pegou lá. É, foi legal, hein? Se tivesse com a câmera ligada, ia pegar a corrida, hein? Você viu, Pedro? Deixa eu te recolher o molinete dele aqui, ó. Massa, mas foi de goiaba, viu? Vai lá, traz aí, vamos ver. Vê lá o passaguá, Catuí. Tá ali o peixe, ó. Tá aí. Vai sair de boa. Esse vai. E aí, nego? Top ou não? Bom, hein? Só o tombo que não foi, ó. O tombo não foi bom lá, ó, o joelho dele. Ah, louco. Aí o Snap trabalhando legal aí na boca desse tambo aí, ó. A importância do Snap aí, ó. É isso aí, traz ele. Mandou. Aí, o nego acabou de tirar o vitelo aí, ó. Show de bola, hein, nego? Bom, hein? Olha lá, ó. Ó, deixa eu explicar, rapaziada. O responsável do pesqueiro pediu pra gente vir estar fazendo a pesca, ó. E colocar os peixes lá, ó. Pra amanhã ele fazer as porções. Então, nós vamos capturar e levar lá. Deixar vivo lá, ó. Que amanhã ele vai preparar as porções aqui.
Olha lá o pacu, ó. Ó, tá na linha, ó, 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 ó. É louco, cara. Não tá fisgando, velho. Não tá fisgando. Que é isso, cara? Eu vou parar de gravar, vou fisgar primeiro. Não tá com a pega, velho. Ó, pessoal, agora eu vou mostrar o mais pescador do nosso grupo. Quer ver? Ó, dá uma olhada aí, eu tô chegando aí, ó. Olha lá, ó. É eu mesmo. Nosso amigo, olha lá, esse cara que só dá trabalho pra gente na vila, velho. Tem que mostrar ele aqui no pesqueiro. Eu e mesmo. Aí, Igor, beleza ou não? Seu irmão. Vamos pescar? Vamos dar uma pescada aí. Ô, nós já perdemos um monte aqui. Eu também, aqui tá vendo. Olha o vitelo aqui, hein? Não foi o Igor chegar. Eu sou o cara da sorte. É. O Igor é o cara, velho. Esse, ó, esse peixe aqui eu vou oferecer pro meu amigo negro, que tá ali pescando comigo. Ele falou que essa varinha não ia aguentar a pesca. Olha a pancada, velho, que deu. Tem que dar 3 quilos, né? Eu acho que vai dar 2,5. Pode ser? Parece ser pequeno, parece que deu 5 quilos. Ô louco! Tamba pulando, rapaz. Ah, nega, onde fica? Não aguenta. Vamos lá, vamos. Se escapar aqui já tá valendo, hein? Já pegou o peixe. Vou passar agora aqui, cara. Show de bola. Vamos soltar ele. Oh, aí, é. Tirou o dedo. Na massinha, rapaz. Oh. Ele tirou o dedo, moço. Você viu? Pra você, nego. Pra você aí, ó. Ó, cuidado da minha varinha. Vai quebrar só a pontinha, só. Quebrou a pontinha até com a vara. Na massinha, ó. Qual massa que entrou esse? Esse aqui foi na milho com banana. Misturei o restinho que tinha de milho verde com mel e banana. Vitória vista. Saiu pra comer, né, bichão? Ai, entrou bonito isso aqui, velho. E esse aí vai pra quem? Esse aqui vai pro Messias. Não, do Messias é que eu vou tirar. Aguenta aí, Messias. Vai pro Brunão, vai pro Brunão. Tá, aí, então Brunão. Do Messias vai sair já aqui. Não, pro Messias é você, Messias. Não é. Esse aqui vai pro Brunão, lá de Londrina, de Paraná. Hã? Bonito também, né? Ele abriu o snap, você acredita, mano? Abre. Abriu o snap, ó. Isso aí porque tava forçado. Eu não confio mais em snap, não, hein? Vamos lá, vou tirar o snap. Aí. Caramba, hein? Bota o dedo que você tirou um anzol da boca dele rapidinho. Dá uma olhada, galera. Olha o dedo. Esse chinou aí. Aí, Brunão, pra você, hein? Tchau, obrigado. Levar ele lá pra porção, já. Olha aí, rapaziada. Começou, ó, a querer chover. Dá uma olhada no tempo. Como que tá fechado. E o peixe começou a bater. Mais ainda. É, gurizada, aí, ó. Começou a dar uma engrossada na chuva, hein? Mas estamos aí. O nego foi continuando no mesmo lugar, o Igor lá no canto. O Catuí foi lá para debaixo do pé de siriguela. Já nós voltamos com o peixe para vocês aí. Tá aí, rapaziada. Marrei mais um aqui. O Catuí vai vir ajudar a filmar aqui. Marrei mais outro. Vamos ver aí. É pequeno, não é grande não, mas já dá para brincar. Tá aí, filmei para nós. Aí, Igor. Olha, cara, de pelo. Olha lá.
Briguento velho. Aí ele aí. Show de bola, hein? Apareceu a carona dele já. Esse aqui eu vou ter que oferecer pro Messias aí. Você não vai pegar o do Messias? Você vai pegar o do Messias? Vou tentar. Mas acho que hoje não vai dar não. Pode... Não, pode oferecer, eu também ofereço. Se eu pegar, vai ser dele. Então tá. Já tá falado já. Aí, Messias. Esse aqui vai pro meu amigo Messias, lá do Paraná também. Primeiro foi do Bruno, agora é do Messias. Vou deixar o link pra vocês na descrição desse vídeo aí, ó. Pra vocês conhecerem o canal do nosso amigo Arthur, filho do nosso amigo Bruno. E vou deixar também pra vocês, galera, o link do canal do meu amigo Rafa, daqui de Ponta Porã. É, dá uma força lá pra ele. É, tá começando agora, então vamos ajudar o cara lá. Então que vamos, te obrigar. Tchau, obrigado. Fui. E mandar um salve para nossos amigos lá da Play Pesca, ó. Obrigadão pelo boné. Rafael da Ótica Popular. O nosso brother aí que tá sempre com a gente. Camisetona da Play Pesca agora aí. E vai vir outro peixe. E Catuí. Até agora nada, mas tá bom, né? O Catuí já pega, o Catuí sempre é a última a pegar, hoje, mas pega. Hoje não é meu dia não. Vamos que vamos, vamos pegar mais. Hoje é saco, hoje não pego nada. Esse... Olha lá, Catuí, tira lá. Esse aí eu já sei que pra quem que vai, hein, velho. Mas... Adivinha pra quem que vai esse aí? Vamos ver, vai enroscar aí, você não pode perder esse peixe, Catuí. Vamos ver, Catuí. Sai logo isso aí, Catuí. Isso aí não pode escapar, velho. Aí, gurizada, esse peixe aí tem dono aqui no rancho do nosso amigo Arthur, ó. Vou mostrar cravado pra vocês. Na testa dele, hã? Olha aí, ó, rapidão, ó, só pra vocês verem. Olha lá, vamos ver aqui. Olha lá, Catuí. Faz passar igual aqui, senão ele não pode perder. Costa preta, hein, mano? É o mais pequeno, mas tá bom. É a mim. Vem, é bonito. Pacu esse. É pacu, aqui, esse é o pacu. Aqui tem pacu? Lógico que tem, esse aí tem. Ah, esse é pacu mesmo, ó. Traz, ah. É pacu. Traz aí, nego. Só fica de verdes, hein? Ih, Catuí. Vai, Catuí, traz aí pra nós ver. Traz, Catuí, traz, traz, traz. Olha isso aí, o pacu, velho. Aí, pacu... senhor Messias, pra você, ó. Senhor Murilo, também, ó. Tá aqui, ó. Esse vai pro Murilo. Ah, e tem o Bruno também aqui, Bruno. É pra você também, ó. Já tá chegando o fim do expediente aqui. Tá aqui, ó. Oferecido pros três já, ó. Valeu, tamo junto.